Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com o Oxygen Not Included hoje para dar uma atualizada para vocês das hotfix que ocorreram no dia 17 e no dia 18, beleza? Para começar, a primeira alteração, eu vou falar só das alterações mais importantes, né? Correção de bugs, essas coisas eu vou deixar de lado, tá? Vamos lá, vamos começar pela Saltvine, né? Pela Dasha Saltvine, tá? Diminuiu a quantidade de cloro que ela tá consumindo. Eu não sei exatamente quanto é, tá? Mas provavelmente agora você vai precisar de 3 para lidar com um desoxigenador de ferrugem, tá? Então provavelmente agora você vai precisar de 3. Duas não vão dar conta mais. Em contrapartida, foi aumentada a quantidade de sal que elas produzem, tá? Agora elas produzem 65 quilos de sal e não mais 50 quilos como era antigamente. Bom, a planta do frio, de novo aí dando o que falar, né? Foi alterada novamente, tá? Foi diminuída a quantidade de fósforo, tá? Que ela utiliza. E ela ainda continua parecendo que tá consumindo vácuo, né? No caso aqui, ela consumiria 1 kg de vácuo se ela tivesse sendo fertilizada, né? Mas no caso, ela tá consumindo de verdade mesmo, seria o fosforito, né? Caso ela tivesse domesticada. Então tá certo, ela tá consumindo vácuo mesmo que ela não está domesticada. Foi diminuída aí a quantidade de uso dela e provavelmente eles vão acabar removendo a planta do frio do jogo, tá? Eu tenho quase certeza que essa planta aqui ela tá com os dias contados. Foram feitas aí alterações na parte de comida aqui, na isca para criaturas voadoras, né? Agora ela não possui mais porta lógica, tá? E ela não pode mais ser desligada, apesar de estar aparecendo aqui estrutura. Pode se desativar, mas segundo o patch, isso aqui deveria ter sido removido. Mas enfim, ela não tem mais porta lógica, tá? A isca aí. Tá? Fora isso, também ainda no patch do dia 17, foi finalizada a arte da destilaria de etanol. Tá? Agora esta é a arte da destilaria de etanol. Vamos colocar ela para funcionar aqui para a gente ver como é que ela tá. Bom, essa aqui é a animação agora da destilaria, tá? Agora dá pra ver ali que eles colocam a lenha aqui nessa entrada aqui, tá? É processado aqui dentro aqui, né? E sai aqui o álcool para esse reservatório aqui e depois é expelido pelo cano, tá? Então essas foram as alterações aí. Deixa eu limpar esse chão aqui que não tá dando pra ver direito, né? Aí, beleza. Então essa é a destilaria de etanol atualmente, tá? Ela ainda tá com um pouquinho de. A qualidade gráfica dela tá meio duvidosa ainda, né? Eu poderia dizer que ela tá um pouco embaçada em comparação com os outros. Mas beleza, eles já já eles vão arrumar. Provavelmente já já eles vão arrumar. Beleza? Então essas foram as alterações do dia 17. Agora vamos para as alterações do dia 18. Então vamos lá, começando aí pelo nabo, né? O nabo da floresta agora tem uma arte diferente. Olha aí. Ficou meio estranho. Mas esse é o novo nabo da floresta. Quando você escava ele, este aqui é o formato que ele tem agora. Vou colocar ele aqui e dar uma pausa. É isso, na frente do. Muito bom, tá? Esse aqui é o nabo da floresta agora, tá? Meio estranho, não sei, sei lá, não sei se eu gostei ainda não, tá? Mas foi feita aí a atualização na arte aí do nabo da floresta. Foram inseridas dicas de uso da porta buffer e da porta filtro, tá? Agora tem uma pequena dica aqui, ó. Esse portão fará as estruturas funcionarem por um curto período de tempo após sua entrada ficar desativada. E o filtro, né? Esse portão fará as estruturas continuarem desligadas por um curto período de tempo após sua entrada ser ativada. Talvez ajude aí o pessoal que tem um pouco de dúvida aí na hora de utilizar as portas buffer e filtro, né? Foi corrigida a altura aí do. Desoxidador de ferrugem, né? Foi corrigido a altura, agora ele tem 3 de altura de fato, tá? Ele só tava constando como 2 de altura, né? 2 por 2, agora ele tem 2 por 3, né? Então agora, ou seja, construir a bomba nessa parte aqui de cima aqui não é mais possível, tá? Você é obrigado agora a construir a bomba um acima dele, tá? Vai dificultar um pouco mais aí alguns layouts, mas realmente graficamente ficava estranho ele com 3 de altura. No desenho, porém no uso só 2 de altura, né? Vamos lá, mais uma mudança importante aí na parte de comida, tá? Uma mudança que provavelmente eles vão voltar atrás ou vão fazer um balanceamento, tá? Agora o churrasco
Ele não utiliza mais pimenta coquinho, tá? E ele continua dando 4 mil calorias, tá? E uma comida de qualidade boa, tá? Então, para os amantes de rancho aí, tá? Agora tá valendo muito mais a pena fazer criações aí por carne, tá? E o churrasco perdeu a característica de comida mágica. Essa característica foi passada pro Frost Burger, tá? Agora o Frost Burger que tem a característica aí de comida mágica, ok? Provavelmente vai ser. Eles vão fazer algum balanceamento aqui. Talvez eles vão diminuir ainda mais a qualidade do churrasco, ou eles vão diminuir a quantidade de calorias para 3.200 calorias mesmo depois do churrasco pronto, não sei. Ou 3.500, tá? Porque 4.000 é muito alto. Pro churrasco, tá? Com 2 kg de carne, você consegue fazer um churrasco aí de qualidade boa. Ficou meio estranho, não sei. Talvez eles vão diminuir a caloria da carne também, 1.600 calorias por quilo, talvez seja muito, mas provavelmente ainda vai sofrer algum balanceamento isso aqui, tá? E para quem achou que a produção de álcool tava muito roubada, tome um nerf poderoso agora aí nas Arbor Tree, né? Agora elas não crescem mais do que 5 galhos ao mesmo tempo, tá? Antes elas cresciam todos os galhos, tá? Ou seja, eram 7 galhos, tá? Agora elas não crescem mais do que 5 galhos ao mesmo tempo e tomou uma nerfada nervosa, tá? Na quantidade de água, tá? Dobrou a quantidade de água poluída necessária e agora não é mais fosforito, agora é terra de fato, tá? Para poder mexer aí com o Arbor Tree. Então tomou um nerf gigantesco aí a Arbor Tree, tá? A produção de álcool vai ser gravemente afetada por isso, tá? Quem já tava com bases aí, baseada nessa produção aí, vai ter que fazer alterações urgentes, porque realmente o nerf foi poderoso, tá? Toma cuidado agora aí com manter a base aí só no álcool. Bom, e ainda continuando aí nos nerfs no álcool, né? O consumo da destilaria de etanol passou de 750 gramas por segundo de madeira, né? De lenha, para 1 quilo por segundo, tá? Os outputs foram mantidos ainda, né? As saídas ainda continuam as mesmas, tá? Mas aumentou o consumo, tá? Em contrapartida, foi diminuído o consumo do queimador de lenha, agora passou a ser 1,2 kg, tá? Agora ele passa aí a ser 1,2 kg o consumo, tá? Ainda dentro aí do álcool, agora nos biomas de ferrugem, temos lagos de álcool. Eu não sei qual que é a ideia da Clay por trás dessa decisão. Talvez seja para fazer um balanceamento aí numa outra característica importantíssima aí, que é agora o nosso Sprout, né? Que é o nosso feijãozinho aí. Ele agora utiliza etanol na sua irrigação, tá? Quando tá domesticado. Então tome aí mais um nerf aí, tá? Para quem tava produzindo álcool aí por energia, agora para fazer o feijãozinho aí, são mais 20 kg de etanol por ciclo, tá? E a fertilização terra, ok? Então, aumentou a quantidade de lenha na destilaria, diminuiu a quantidade de lenha no queimador, agora temos lagos de álcool nos biomas de ferrugem, tá? E o nosso Sprout agora precisa de álcool na sua irrigação. Vamos ver o que vai acontecer daqui para frente, né? Bom, essas foram as alterações aí mais importantes dos patches do dia, dos hotfix, né? Do dia 17 e dia 18 de julho, tá? A Clay tá fazendo muita alteração no jogo. Acredito eu que provavelmente eles não vão conseguir lançar o jogo sair do Early Access agora em julho, tá? Tenho pra mim que eles não vão conseguir, tá? Eles vão adiar mais uma vez o lançamento do jogo, provavelmente. Tem muita coisa para ser feita e muita coisa que não esperava ser feita tá sendo alterada, tá? Então, eles estão pegando pesado agora no jogo. Talvez eles não estavam dando tanta atenção pro jogo aí agora passaram a dar, tá? Talvez seja bom, tá? Talvez seja bom pro jogo. Vamos ver, né? Vamos aguardar para ver. Por enquanto, eu acho que eles não vão conseguir lançar o jogo esse mês ainda, tá? Provavelmente vai adiar mais uma vez. Até lá, a gente aguarda mais atualizações e assim que tiver mais coisas importantes aí, eu retorno com mais um vídeo para comentar para vocês, beleza? Espero que vocês tenham curtido. A gente se vê no próximo vídeo sobre as alterações. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal,
dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!